Animais soltos, um problema recorrente nas ruas de Londrina que a TV Tarobá mostrou inúmeras vezes. Hoje, nossa equipe fez vários flagrantes. Confira. Um cavalo, dois cavalos, oito cavalos. Animais pequenos e grandes pastavam tranquilamente nos canteiros da Avenida Guilherme de Almeida, perto do Jardim União da Vitória, zona sul de Londrina. Quem passava de carro, caminhonete, até caminhão, precisava desviar ou aguardar para evitar acidentes que, segundo os moradores, já aconteceram por aqui. Acidente, morte, né? Morreu aquele rapazinho ali da usina aquele tempo, o cavalo, que ia embora para casa, bateu no cavalo, morreu na hora. A cidade inteira tem, né? Só que aqui é mais. Os animais em bando ficam circulando pelas ruas em busca de comida. Lembrando que a responsabilidade civil e criminal pelos animais é do proprietário. A SEMA tem um serviço de recolhimento de animais, mas nem sempre funciona. Curiosamente, a propriedade que abriga os bichos fica bem perto dali. O dono é responsável. Tem que ir preso e o poder público também tem que ser corresponsabilizado, porque deveria ter estrutura para poder recolher esses animais. Se o dono não cuida, o poder público não cuida, então, sinceramente, eu não sei por que a gente tem poder público. Não tem por que ter. Ué, se não faz a obrigação de cuidar da coletividade, então não tem por que existir. Cada um se vira, cada um faz o que quiser, pronto.